Tire suas dúvidas com o ProUni 2018. Vocês cliquem aqui no comprovante de renda. Comprovação de renda. Como calcular a renda da sua família bruta mensal por pessoa? A renda é calculada com a soma da renda bruta mensal dos componentes do grupo familiar e a divisão do total pelo número de pessoas que formaram seu grupo. Se o resultado for de um salário mínimo e meio, o estudante pode concorrer a uma bolsa integral. Se o resultado for maior que um salário mínimo e meio, porém menor ou igual a 3 salários mínimos, o estudante pode concorrer a uma bolsa parcial de 50%. Entende-se como grupo familiar a unidade nuclear composta por uma ou mais pessoas, eventualmente ampliada por outras pessoas que contribuem para o rendimento ou tenha despesas atendidas por aquela unidade familiar. Todos os moradores em o mesmo domicílio. Resultado de pré-seleção. Ba-ba-da-da-da-da.